Palavra do Senhor nesta noite, livro de Mateus, capítulo de número 4. Mateus, capítulo de número 4. Vamos lá meditar na palavra do Senhor. Procure Mateus, capítulo de número 4. É, Deus está conosco aqui nesta noite. Aleluia. Mateus, capítulo de número 4. Vamos ler a palavra do Senhor neste momento. Mateus capítulo 4 diz: a seguir foi Jesus levado pelo Espírito ao deserto para ser tentado pelo diabo. E depois de jejuar 40 dias e 40 noites, teve fome. Então o tentador, aproximando-lhe, disse: se és filho de Deus, manda que estas pedras se transformem em pães. Diga comigo: glória a Deus. Quem estiver assento para sentar, que se assente nesta noite. Deus abençoe a vida de cada um dos meus amados irmãos, obreiros e obreiras nesta noite. Deus abençoe pastora Dayana. Pastora Dayana chegou, né? Deus abençoe a sua vida, viu, amada? Deus te ama. Pastor Ismael Barbosa, Deus abençoe. Pastor Araújo, e mais um amigo que o acompanha também, Marco Silva, que é esse amor de pessoa também. Enfim, a cada um na noite de hoje, Deus abençoe meus amados irmãos em Cristo Jesus. É a gama de pastor e pastor Rodrigo, cantor Gerson Rufim, que daqui a pouco vai cantar de novo. Ele vai cantar acompanhado depois você vai cantar acompanhado com um fã que é seu aqui. Que pena que ele só tem um braço só, rapaz, o outro ele só sacode. Ele vai cantar com você aqui depois, você vai conhecer ele, viu? É, no final você vai cantar, você vai realizar seu sonho. É, você vai cantar. Você cantou no meu aniversário para mim, hoje você vai realizar seu sonho aqui, porque Deus... Havari, canchô, rebi, calandaragaio. Jesus tem uma palavra ao teu coração nesta noite, ele vai falar com você. Vamos para o texto da palavra do Senhor. Meu tema é: não se corrompa. O tema desta noite é: não se corrompa. Diga para seu irmão: não se corrompa, meu irmão. A tentação de Jesus segue três padrões que são comuns a todos os homens aqui desta terra. A todos os homens que vivem sobre esta terra, ele é tentado ou ela é tentada. O homem e a mulher nunca vai escapar da tentação. Ela vai vir sempre ao seu coração, à sua mente e à sua vida. De uma forma que você esteja vivendo ou não, ela vai chegar um dia. E quando ela chega para destruir. Ela chega para acabar com a vida do homem e a vida da mulher. Com Jesus não foi diferente. Logo após ele ser batizado, a Bíblia diz que o Espírito o levou para o deserto. Foi o Espírito que levou para o deserto para ser tentado pelo diabo. Meu irmão, todo cristão que é vocacionado, que é escolhido por Deus, que tem uma chamada especial na sua vida, se prepare para provar o deserto de Deus na sua vida na noite de hoje. Só os escolhidos em que estão preparados aqui para passar pelo deserto, dá um sinalzinho com a sua mão para me conhecer aqui nesta noite. É! Ele tem que passar pelo deserto. Se não passar pelo deserto, meu irmão, Deus não vai dar para você aquilo que almeja o seu coração na noite de hoje. Todo cristão verdadeiro tem que passar primeiro pelo deserto. Gerson Rufino, para cantar primeiro aqui, teve que passar pelo o deserto. É, sem passar pelo deserto, não dá nesta noite. Vamos lá. A primeira tentação diz respeito à concupiscência da carne. É, a concupiscência da carne é a primeira coisa que acontece na vida de um homem quando ele é tentado. A primeira coisa que vem é a sua carne. A Bíblia diz que Jesus jejuou 40 dias e 40 noites. Depois que ele termina de orar, de se apresentar para o Senhor, a Bíblia diz que ele teve fome. Quando ele teve fome, o inimigo apareceu e disse: é agora que eu pego ele. Ele acabou a oração, ele acabou o jejum que ele estava fazendo, mas agora eu vou quebrar tudo. Eu vou colocar tudo por terra. Eu vou chegar o momento em que ele está com fome. Todo mundo sabe muito bem disso, que um homem, uma mulher com fome, ou seus filhos com fome, alguém quando lhe oferece algo, automaticamente ele ou ela pega, porque está com fome, ok? Ele quer matar a sua fome. O inimigo sabia como tocar o coração de Jesus, e ele se aproximou, e agora que eu vou pegar ele.
Quem sabe você está vivendo essa circunstância na sua vida, o desespero sobre você, sobre a sua alma, sem saber o que fazer. Às vezes passa fome ou necessidade, às vezes o desespero ou desempregado, nada dá certo, tudo é errado na sua vida. Você tem batalhado tanto, tem se esforçado tanto, e parece que até agora nada tem acontecido na sua vida. O inimigo, ele pode ter aparecido para tentar destruir você, tentando a circunstância em que você está vivendo na noite de hoje. Ele tentou a primeira vez, mas quando Jesus ouviu ele falar essas palavras, ele respondeu para Satanás, dizendo que nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Você pode estar passando fome, você pode estar passando necessidade, mas nada vai roubar a presença de Deus da sua vida. Aqui nesta noite, você tem a presença de Deus. É justamente neste momento que o inimigo aparece, quando parece que as coisas estão acabadas, quando parece que as coisas para nós acabou. Não significa que você que vai para o monte, que você que ora, que jejua, consagra a sua vida e que não vai ter provação. Ao contrário, parece que vem mais provação contra a sua vida, porque o Espírito do Senhor vai se manifestar dentro de você e vai representar para este mundo que você é um homem ou uma mulher cheia do Espírito Santo. E homem cheio do Espírito Santo e mulher cheia do Espírito Santo não tem medo da fome, não tem medo da peste, não tem medo do desespero. Sabe por quê? Porque quando ele ora, Deus abre o céu e manda resposta ao seu favor na noite de hoje. Ele tem o melhor para você. Ele aparece usando a palavra de Deus. Se tu és filho de Deus, então transforma essas pedras em pães. Ele não mandou Jesus comer nada. Ele não mandou Jesus comer nada. Ele disse: transforma essas pedras em pães. Aí é o detalhe. Ele disse: já que ele está com fome, eu vou tentar, ele vai transformar, vai comer, e eu vou evitar a subida dele na cruz. Tem gente aqui no nosso meio nesta noite que o teu ministério parece que está lá embaixo. E toda vez que você dá um passo a mais ou tem algo para receber, o inimigo se levanta à sua frente usando pessoas que estão à tua volta, e o teu ministério volta para trás de novo. Hoje Deus vai dar um ponto final nessa história, na sua vida, na noite desse dia. Ele te chamou por cabeça, não foi por caldo. O teu ministério vai ser honrado nessa terra, porque foi Deus quem te chamou, foi Deus quem te escolheu, foi Deus quem te chamou. Quantos acreditam? Levante a mão e dê um brado de glória. Teve homens semelhantes, porque não falar do patriarca Jó, que perdeu tudo, ficou sem nada, sofrendo, cabisbaixo, mas tinha algo dentro do seu coração. Você pode ter perdido bens materiais, você pode ter perdido algo que está à sua volta, mas se tem o Espírito Santo de Deus dentro da sua vida, esse inimigo não vai vencer você nesta noite. O inimigo não vai vencer você nesta noite, porque você é mais do que vencedor. Você é mais. O interessante, olha que estava perto dele, a sua mulher estava perto do patriarca, a pessoa que anda com ele lado a lado, caminhando, cuidando dele, zelando dele, mas não apoiou ele, não ajudou. E ela responde uma coisa que ele não queria ouvir naquele exato momento. Percebe que você está passando provação, luta, dificuldade, e quando de repente a mulher diz para ele: amaldiçoa o teu Deus e morre, porque tu ainda conservas a tua integridade com esse Deus. Tem pessoas que estão à sua volta, mas não acreditam no potencial de Deus na sua vida. Para a pessoa que está à volta, esse poder ainda está oculto, mas Deus vai fazer um reboliço dentro da tua casa. Deus vai fazer um reboliço dentro da tua casa, e o teu ministério vai expandir, o teu ministério vai ser reconhecido, porque foi Deus que chamou, foi Deus que chamou você nesta noite.
Por que ela fez isso com ele? Caminhando junto, conhecendo a vida dele, manteve-se fiel perante Deus. E de repente, responde desta forma, mas ele não se igualou a ela, ele foi diferente. Eis que falas como louca. Ele não disse tu é, ele disse eis que tu falas como louca. Não recebemos o bem de Deus com prazer, e porque também não receberemos o mal. Você só quer coisa boa, hein? Você só quer coisas boas, você não quer coisas ruins? Você não quer passar provação, por lutas, por dificuldades, ou algo semelhante nesta noite? Para que o bom primeiro chegue na sua vida, você é aprovado. O ruim às vezes aparece na sua frente, mas depois da muralha, tem vitória de Deus para a sua igreja. Primeiro o ruim acontece, depois vem o bom. Porque o Senhor nunca vai te dar nada de mãos beijadas. Primeiro Ele prova você. O inimigo fez isso com Jesus, começando o seu ministério. 30 anos, desceu as águas, foi batizado. Agora chegou o momento dele. Imediatamente o Espírito de Deus pega ele e leva para o deserto. Sozinho. E agora o que fazer? Estou sozinho. Aí vamos orar. Vamos conversar com Deus. Conversar com Deus. De repente o inimigo aparece. Vamos acabar com isso? Vamos acabar com isso? Aí ele força Jesus a usar o seu poder, trazendo bens para si. Cuidado, para você não usar o poder de Deus para trazer benefício para você. Não se corrompa. Tem muita gente se corrompendo. Tem muita gente se vendendo. Tem muita gente que não conserva dentro de si a sua própria integridade. Quando vem algo maior, ele aceita. Cuidado com a concupiscência da carne. Ela pode matar você. Ela pode destruir você espiritualmente e ficar um quente fadado. A frieza espiritual na sua vida. Não se corrompa. Imagine se Jesus tivesse ouvido aquela voz e dissesse assim: eu vou mostrar para você que eu posso transformar essas pedras em pães. Mas ele não ouviu, ele respondeu o que está em Deuteronômio 8:3. Não só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. O mestre sempre usou a palavra do Senhor, dizendo: está escrito. Qual é a arma que você tem nesta noite na sua vida? Que tipo de arma você tem na sua vida nesta noite? Que tipo de ferramenta você está usando? A força ou a palavra de Deus? A força brutal ou a palavra de Deus? O que você está usando? Não se corrompa, crente. Não se entregue para o inimigo de bandeja. Só porque ele apareceu na tua vida e começou a colocar algo diferente no meio da sua família, ou no teu trabalho, onde quer que você esteja. O inimigo aparece para semear contenda mesmo. Ele aparece para semear coisas ruins contra você, porque ele sabe o potencial do seu ministério. Ele sabe porque foi Deus que te chamou, foi Deus que te escolheu. Você está aqui porque você tem uma chamada de Deus nessa noite na sua vida. Foi Deus que te escolheu, foi Ele que te chamou. Então não baixa a sua cabeça, ao contrário, levanta a tua cabeça, rapaz. Tu é homem, tu tem o Espírito Santo na tua vida. Tu não é um saquinho de pipoca, não. Tu é homem. Deus quer usar você nesta noite como você é. Deus quer te usar. Mas Jó continuou firme. Ele não ouviu a voz da sua mulher. Ele dentro de si, caminhando. Quando chega em Jó 19:25, ele diz: eu sei que o meu Redentor vive, e por fim se levantará sobre a terra ao meu favor. Estou liberando a palavra de Deus sobre a sua vida nesta noite. Deus está se levantando do seu trono para te socorrer na noite de hoje. Receba nesta noite, Deus vai te socorrer. Ele vai socorrer você.
Ele vai socorrer você nesta noite. Não vai ficar assim. Ai daquele que tocar nas meninas dos olhos de Deus. Ai daquele que se levanta contra um filho de Deus nessa noite. É pagar preço, é sofrer, sabe por quê? Porque está tocando na noiva do Cordeiro. Andaya sueca lando e base a cano reminácia. A barque andou emine que a faio emite que de reminar a gaio. Aiu é a foi e de camando reminar. Eu sei que se levantaram contra você, apontaram você. Eu sei, a crítica foi grande demais. Mas não se corrompa. Você vai fazer diferente. Alguém está se levantando, está apontando, mas você vai fazer diferente, porque Deus te chamou para ser diferente. Você não é comum. Você é diferente nesta noite. Você é diferente. Quantas vezes o desespero não tem batido a tua porta? Quantas vezes a angústia não tem batido a tua porta? E você disse, agora já era, parei. Não dá mais para continuar. Não vou mais continuar. E toda vez que você diz que vai parar, Jesus sempre usa alguém para falar com você. Não para, homem. Continua nesta noite. Continua firme. Porque o que há de vir virá e não tardará nesta noite. O que há de vir virá sobre a sua vida. Segunda coisa que aconteceu. A segunda tentação foi acerca da soberba da vida. A soberba da vida. E aqui o diabo tentou usar uma passagem das Escrituras, que é o Salmo 91, verso 11 e 12. Mas novamente o Senhor respondeu com a Escritura em sentido ao contrário. Como Deuteronômio 6 e 16. Não tentarás o Senhor teu Deus. Ele pega o Senhor e leva ao pináculo do templo. E chegando lá em cima, ele observa tudo que tem. Ele olha tudo e diz, agora, se tu és o Filho de Deus, está escrito que dá ordem aos teus anjos para que eu te atire daqui abaixo, porque os teus anjos vão te segurar, vai te proteger, vai cuidar de você. O inimigo ele aparece diversas vezes para tentar o cristão, para fazer com que ele pare ou desista dos seus sonhos. É por isso que acontece muitos suicídios por aí afora. Como a semana passada, aquele pai que matou os dois filhos, matou a mãe das crianças, se matou também. Porque não pôde dar conta da família, a dívida. Cortaram a conta de luz, de água, o desespero. Tentou tirar a própria vida dele e da sua família. Quantas vezes o desespero tem batido a sua porta? E você pensou também em tirar a sua própria vida? Porque ele melhor era morrer do que viver. Por causa do desespero, o sofrimento que você vem vivendo na sua vida, o homem traindo você, faltando algo dentro da sua casa, o trabalho parece que não rende mais para nada, e agora só lhe resta o sofrimento, a angústia, o desespero. Aí tenta tirar a sua própria vida. Não quero mais viver desta forma. O inimigo fez de tudo para parar com o ministério de Jesus quando ele estava iniciando. Imagina o seu ministério. Imagine como é que está o seu ministério aqui hoje.
apenas começando, e quando alguém se levanta que faz uma cara feia para você, você não quer vir mais à igreja. Quando alguém levanta a calúnia contra você, você para, fica em casa, não quer mais vir à casa do Senhor. Imagine um obreiro que alguém diz para ele: ei, obreiro, tu é feio demais. Ele diz: não vou mais à igreja porque alguém feriu a minha alma. Imagine alguém se comportar desse jeito perante um evangelho que é tão vasto nos dias que nós estamos vivendo. Deus tem muita coisa para fazer na sua vida. Você não pode parar porque alguém está te apontando. Você não pode parar porque alguém está caluniando você na noite de hoje. O senhor Flávio Josefo disse que Jesus estava no pináculo do templo e dava 700 pés, equivalente a 213 metros de altura. 213 metros de altura, pula daí. Jesus, como homem, morreria, porque a Bíblia diz em Hebreu que em tudo ele foi tentado. Em tudo ele foi tentado. Então ele passou o que você está passando aqui hoje. Jesus sentiu o que você está sentindo aqui hoje. A angústia na sua alma, o desespero na sua alma, Jesus também sentiu. Só que ele venceu e levou a cativo tudo o que estava acontecendo. Ele levou o que é seu nesta noite para cativeiro, para te dar vitória, para te abençoar, você e a sua casa, juntamente com a sua família. Ele não cedeu. Lembra do pecado de Caim? Eis que o pecado jaz à porta, mas cumpre a ti dominá-lo, estar com você. Jesus segurou muito bem, se comportou muito bem. Eu sei que naquele exato momento o Espírito Santo já tinha vindo sobre ele. E como o Espírito Santo veio sobre ele, ele estava preparado para ser tentado pelo diabo. Que situação! Se ele foi tentado, imagine você quantas vezes você não foi tentado e tentada nesta noite. Quantas das vezes você não foi tentado? Mas você abaixou a cabeça, pensou e não cedeu à tentação. Você foi vencedor e você foi vencedora porque você resistiu à tentação. Resistiu o diabo e ele fugirá de vós. Seja firme, seja corajoso, seja valente. Não se corrompa por nada. Não se corrompa. Ele tinha tudo para fazer isso, entregar os pontos naquele exato momento. Mas ele viu algo muito mais. Ele viu algo mais além. Ele viu você. Jesus enxergou você, ele sabia que você também iria passar do mesmo jeito que ele passou. As tentações, a acusação, levante tudo isso. Imagina alguém aparecer para você, forçar você a fazer algo que não era para ser feito. Vai, pula daí. Pula. Percebe que ele está forçando você a fazer algo que você não quer? É isso que o inimigo faz com as pessoas de mente fraca, sem o Espírito Santo do Senhor na vida. Ele chega, dá uma ordem, uma voz de comando, e esse ser humano atende essa voz, concede e peca. Ei, não se corrompa nesta noite. Eu sei que alguém está olhando para você. Eu sei que muitas coisas aconteceram com os ministros do Senhor, como outros se corromperam também, porque não é fácil resistir à tentação. Difícil é quando você cai e ninguém estende a mão para você. Difícil é quando você se corrompe e ninguém estende a mão para você e diz que não tem mais jeito para você, diz que já acabou para você. A Bíblia diz que aqueles que estão de pé se segure para que não caia. E agora você vai julgar o seu irmão que caiu? Você vai julgar o seu irmão que pecou, que falhou e se afastou do evangelho, não está tendo força mais para voltar à casa do Senhor? Sabe por quê? Porque toda vez que aparece, levanta o dedo e aponta. Olha lá para ele, olha lá para ela. Se pecaram, falharam, agora estão querendo voltar. As pessoas nunca vão entender você. Só Jesus vai entender você. Ele resistiu à tentação. Ele suportou esse dia mal. Porque às vezes você está procurando algo em quem se segurar.
E a pessoa que está à sua volta não tem o mesmo nível que você tem dentro da sua casa. Porque Deus sempre coloca um maior e outro menor. Os dois não podem ser igual. É diferente um do outro. Às vezes um fala mais, outro fala menos. Um briga mais do que o outro. E assim sucessivamente é a vida de alguém que anda lado a lado nesta noite. Não se corrompa com palavras. Não se corrompa com veste. Não se corrompa com dinheiro. Não se corrompa com mulheres. Não se corrompa com homens. Porque agora tem homens com homens, tem mulheres com mulheres. Não se corrompa. Você já se corrompeu alguma vez? Se Caim tivesse obedecido à voz de Deus, não teria pecado. A tentação foi maior do que a voz do próprio Deus na vida de Caim. Ei, tem momentos que parece que palavras não resolvem. Tem que fazer para quebrar a cara. Tem que fazer para saber que é errado que vai se fazer. Quantas vezes a tua esposa não deu um conselho para você? Quantas vezes ela disse não para você? Quantas vezes ela disse, não faça isso? Quantas vezes? Contou? Não. E quantas vezes esse maridão também disse a mesma coisa, mulher, não faça isso? Quantas vezes? Mas quanto mais ele falava, ela dizia, eu vou fazer. Não se corrompa nesta noite. Desde que a palavra pegue você. Às vezes eu sei que é muito bom movimento, mas movimento sem palavra não vale a pena. Primeiro palavra. Que entre dentro do nosso coração, para entender que Deus tem algo conosco ainda nessa terra. Deus quer usar você do jeito que você é na noite de hoje, porque foi você que Deus escolheu para fazer a sua missão aqui na terra. Chega, irmão, de querer olhar para trás. Chega, para com isso. Vai em frente, vai em frente, porque Deus vai usar você. E às vezes nós apontamos o nosso irmão que é melhor. Não, Deus vai usar fulano, Deus vai usar Beltrano. E você vai ficando olhando para trás. Quantos anos você tem? Tantos anos, não é? Olha a idade que você está. Lembra quando você era crente? Lembra? Não, que era cristão de verdade. E agora passou 10 anos, 7 anos. E você continua a mesma coisa. Não mudou nada. Por que não mudou? Porque você não quer mudar. Porque Deus só muda quem quer mudar. Ele não vai mudar a sua vida, você vai dizer, eu vou mudar você, rapaz. É você que tem que tomar uma direção. É você que tem que tomar uma atitude na sua vida. E deixar Deus trabalhar no seu coração. Tome uma atitude e Deus vai mudar a tua história por completo na noite de hoje. É você que tem que tomar uma atitude. Porque às vezes a pessoa está desconcertada, peca mais do que tudo na vida. E às vezes alguém diz, rapaz, Deus vai fazer algo na tua vida, é forte, hein? Mas se esquece de mandar primeiro consertar o altar, para depois Deus dar aquilo que você merece receber da parte de Deus na noite de hoje. Primeiro o altar tem que estar em ordem, depois as bênçãos de Deus virarão ao seu favor. Pensa em outro personagem, Davi. Davi usou desse poder, mandando matar o soldado Urias. Eu falei de quê? A segunda tentação foi acerca da soberba da carne. Soberba, cara soberbo. Você é soberbo? Não dá para usurpar aquilo que é dos outros. O que é teu e fim de papo. Se Deus te deu algo para você, é seu. Você não precisa pegar nada de ninguém. É seu nesta noite. Deus conhece como que está o seu coração aqui, neste exato momento. Deus está dizendo ao teu coração nesta noite, não se corrompa. Não se corrompa. Ele é maior na sua vida. Ele é maior na tua história, na noite de hoje. Tudo que acontecer essa sua volta, já pensa em desistir, já pensa em parar. Já não vou mais continuar porque a guerra se levantou, a luta travou contra a minha vida e eu vou parar. Não é assim não. A Bíblia diz que só os verdadeiros
Os verdadeiros, os fiéis, os vencedores herdarão o reino de Deus. A luta. Não se corrompa. Não se corrompa nesta noite. E Davi, pastor, se corrompeu? Claro. Claro. Cedeu à tentação. Você pensa que é fácil resistir à tentação? Hein? Se corrompeu Davi? E se não fosse a misericórdia de Deus, ele não teria se levantado. Por que se levantou então, se ele se corrompeu? Porque o próprio Davi errou, mas foi homem, caráter, e se humilhou perante o Senhor. Se humilhou perante o Senhor, não é 10 minutos de oração que vai mudar a tua história. Não é aquele pecadinho que você lá pecou, falhou e chega lá, dobra o joelho 10 minutos e pronto, estou livre, estou perdoado. Não se corrompa nesta noite. Cuidado com o seu coração. Terceira tentação. A terceira tentação foi acerca da concupiscência dos olhos. Cuidado com a oferta deste mundo. Lembra de Sansão com Dalila? Pareceu-me bem aos meus olhos. Ele quis alguém para si, mas a concupiscência começou pelos olhos. A palavra concupiscência no original diz desejo. Ele teve desejo e disse: eu quero ela. Cuidado com seus olhos. O Espírito Santo está me falando algo aqui ao meu coração, que tem ministérios de pessoas que estão no nosso meio, que já deveriam estar muito longe, mas não estão, por causa da concupiscência dos olhos. Já era para estar muito longe. Cuidado com os seus olhos. Você pode ser o que você for, mas não se corrompa. O que é seu já está na tua casa. O que é seu está te esperando. Deus já preparou a tua tampa certa. Não olhe para outra pessoa com esses olhos que você tem, com intenção impura nesta noite. O que é teu e ninguém rouba. Deus quer cumprir com algo mais no teu ministério nesta noite. Ele chegou para acabar com tudo. Você viu o que aconteceu com ele? Não foi o que ele achou de bom para si, os olhos? Não gostou dela? Ela destruiu ele. Quantos homens que estão hoje com seus ministérios parados e falidos por causa de Dalila que estava ao seu lado? Eu vou liberar uma palavra de Deus agora para vocês, ministro de Deus. Se Dalila estiver atrapalhando o teu ministério, Deus vai tirar ela de perto de você nesta noite. Mas que vai cumprir o ministério dele nesta terra, vai ser cumprido para a glória dele. Ai, meu Deus do céu! Quantos acreditam nesta noite no milagre de Deus? Aleluia! Porque afinal de contas tem muitas Dalila que atrapalham o ministério do homem. Ele quer caminhar, ele quer continuar. Se vai para a igreja demais, ela reclama, ela critica, ela aponta, ela xinga ele, diz que só quer se aparecer. Chega tarde demais, vou sujar o teu ministério. Eu vou falar que você é isso e aquilo. Tem Dalila que assim aumenta demais. Ai, meu Deus. Cuidado com a concupiscência dos olhos, porque pode acabar com o seu ministério. Deus vai cumprir com algo no seu ministério hoje. Levante a mão assim comigo, levante a mão. Deus está marcando o ministério aqui nesta noite. O Senhor está marcando o ministério aqui na vida de alguém na noite de hoje.
Você vai sair daqui hoje com o teu ministério marcado por Deus. No dia abacala sui emicando rebaia calacia. Reminaio eu a folha no que minaragaio. O dia de amanhã para você vai ser um dia de surpresa. Você estava sem coragem para agir, com medo de fazer algo perante Deus. Tu vai ter uma força tremenda, rapaz. Deus vai te dar uma unção, uma graça tremenda. A decisão vai ser tomada. A decisão vai ser tomada. E o ministério vai ser confirmado na sua vida nesta noite. Sacuda a mão para cima e dê um brado de glória. A bênção é sua. Da parte o eva se acando reba se acando ramanas do ia fari que onde reminara va se que me choe de reminas na cala suia pa choe gato que minas. Diz o Senhor para contigo nesta noite, Ele está marcando o seu ministério. Tem pessoas à sua volta que não acreditam no seu ministério. Mas hoje o Senhor te trouxe aqui e manda te dizer: estou marcando o teu ministério nesta noite. Desce hoje com unção na tua vida. O cativeiro vai ser mudado. A tua história vai ser mudada. O teu sonho vai ser realizado. Porque há um desejo muito árduo no teu coração de apregoar a palavra do Senhor. Diz Deus para contigo: ninguém vai atrapalhar a tua chamada. Ninguém vai atrapalhar o teu ministério. E ai daquele que tocar em ti nesta noite. Diz o Senhor: a porta está se abrindo para contigo. Diz o Senhor nesta noite. Aleluia. Aleluia. Elepa canto é da raia oceia pa. Milho fori que andu é minaio é fa. Radaio a fori que andu reminácia. Candari que a fori que andu reminás. Aio é o foi é minkandaha. Narabácia cando reminá. Ma fori que andu reminária fa. Aio a fori que andu reminfai. Na cor que onde reminar que a fou. La fori que andu reminar e a faio. Assim diz o Senhor. Trato hoje com uma vida aqui neste lugar. Que os médicos já vos desenganou. Mas hoje falo contigo. Eu te digo que sou médico dos médicos. E já estou entrando com providência. E estou erguendo a bandeira, dizendo que a vitória. Lá fora que andou reminaio. Na que a foca andou ramanu vai a ser. Ai o fora que andou manaio. Ai o efe que dá e outro reminar. Assim falo eu. Preparo-vos uma viagem. Para um homem que está aqui nesta noite. Tu vieste a este reduto dizendo: confirma, Senhor. Assim falo contigo. Já está preparado. Homem, aguarde 7 dias para o milagre acontecer dentro da tua casa.
Assim fala o Senhor para a sua noiva na noite de hoje. Só os que acreditam, manifesta. Ai, meu Aleluia, aleluia, aleluia. Ala parca, taio é a fori que ando reminai no ar. Lavasse a cando, revassuri a minária, gando reminasse. Pelos teus vizinhos, a tua vida nunca vai mudar, só critica, só de muambas e coisas ruins. Maiué a foia, naiué me cando raiacé, lamiofo canto na carre minarabácio, a tu que ne anchoé de raiacé. Há uma intimidade contigo dentro do teu coração. Teu Deus, Deus está me falando e manda te dizer, o teu reduto vai ser mudado por completo, e um novo endereço eu estou vendo nesta noite na tua história. Radaia Falcador Reminava Sué. Porque, meu filho, quem está te vendo por baixo, sem condições nenhuma para conseguir o que almeja o teu coração, Deus está dizendo, estou tirando de baixo, estou colocando em cima. Deus está dizendo, estou mudando o teu cativeiro por completo nesta noite. Quem está ao teu lado vai se enganar do que Deus vai fazer em prol da sua vida nesta noite. A tua vai te tocar e vai dizer o que aconteceu com ele. Deus manda te dizer, é o meu pequeno e eu estou cuidando para mudar a sua história nesta noite. Diz o Senhor para contigo. Aleluia. Não se corrompa. Se corromper não dá. Quem chamou foi Deus. Muitos vão aparecer à sua volta para tentar fazer você se corromper. Meu irmão, mas quem chega é Deus. É Deus que chega. Eu vou liberar do monte. Eu vou liberar. Eu vou liberar. Faça assim. O Senhor conhece a sua história. O seu passado. Tristezas, angústias, sofrimentos, por demais. Mas eu vejo um terreno muito amplo. E dentro desse terreno, eu vejo uma árvore frondosa. E dentro dessa árvore frondosa, tu estás encostada nela. Deus está falando ao meu coração e manda te dizer que esta árvore vai ter raiz e vai dar fruto para com a tua vida.
Alanto refare canduca da raia sé. Muitas serpentes apareceram à tua volta para tentar picar você e te tirar do caminho do Senhor com palavras negativas. Mas o Senhor tocou o teu coração e te deu muita paz para suportar cada palavra. Deus está me dizendo e manda eu te dizer nesta noite: a bênção que tu vieste para este lugar buscar, tu vai levar para a glória e honra do nome do Senhor. Ai meu Deus, a tua caminhada não é em vão, de sair da tua casa e ir para o monte buscar o Senhor. Não, tem um objetivo e tem um propósito. E Deus diz assim ao meu coração e manda te dizer: não te preocupe, porque a tua casa já está sendo podada nas minhas mãos, diz o Senhor nesta noite. Aleluia. A terceira tentação foi a concupiscência dos olhos. Os olhos. O diabo apareceu para Jesus e disse: vem cá, vem cá. Olha tudo isso aqui. Mais uma vez ele pega Jesus e vai para o monte. E quando chega no monte, ele diz: agora pode olhar. Olha, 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 olha. Primeiro ele tentou fome e não deu certo. Segundo, tentou colocar o lá embaixo, também não deu certo. Esse agora eu vou tentar com os olhos dele para ver se vai dar certo. Aí mostrou tudo para ele. Mostrou tudo e fez isso aqui: tudo te darei. O quê? Te darei tudo isso aqui que tu está vendo agora. Reino, mundos, construções, tudo isso. E Jesus olhou para ele. Jesus olhou para ele. É mesmo? É, te dou tudo isso aqui. Para quê? Se prostrados me adorares. Meus amados irmãos, Jesus olha para ele e usa mais o texto da palavra do Senhor e diz o quê? Retira-te, Satanás, porque só ao Senhor teu Deus adorarás e a Ele prestarás culto. Culto só ao nosso Deus. Nesta noite tem adoradores aqui, tem adoradores aqui. E o que é que o inimigo fez aqui então, pastor? O que é que ele fez então? Ele jogou tudo isso aqui para conquistar a lealdade de Jesus. Ele fez tudo isso para conquistar. Ele fez: se eu fizer isso aqui, eu vou conquistar a sua lealdade, eu vou conseguir o meu objetivo. E ele já era, acabou. Mas não, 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 não. Não podemos adorá-lo. Só ao nosso Deus. Aí o texto prossegue. Lembra de Nabote? Lembra de Nabote? Lembra da vinha dele? Quem queria a vinha dele? Quem queria a vinha de Nabote? Por que que Acabe queria? Concupiscência dos olhos. Teu amigo, quem está à tua volta, não tem e quer tirar o que você tem. Não tem condição nenhuma, mas quer roubar o que você tem nesta noite. Eu vou liberar a palavra de Deus para a sua vida na noite de hoje. O que Deus deu para você é seu nesta noite. Acabe não vai roubar o que é seu na noite de hoje. O invejoso hoje, ele vai se converter na presença de Jesus Cristo. É assim, a pessoa que está à sua volta quer roubar aquilo que é seu. Ai, como é lindo, é bonito, é aquilo, mas tenta tirar aquilo que é seu. Você não pode perder isso. Você não pode perder esta oportunidade. Porque Deus entregou algo para você que é muito especial e é muito bom para a sua vida. Não se venda. Não se venda. O que Deus está fazendo com você hoje aqui vai ser coisa grande para a sua vida. Você não pode se vender na noite de hoje. Cuidado com esse. Tudo isto te darei. Porque do que adianta ganhar o mundo inteiro e perder a sua? O homem pode ganhar tudo que ele tem, mas o que adianta isso e perder a alma dele? Não vale a pena. Não vai valer a pena. Cuidado com seus olhos. Não se corrompa na noite de hoje. Não
se corrompa. Fique de pé comigo. Não se corrompa neste momento. Meu Deus. Tantas pessoas que se corrompem por nada. E que às vezes se entregam por nada. Você não pode se entregar nesta noite. Deus vai mudar o seu ministério. Deus vai mudar o seu ministério nesta noite. Não se corrompa. Não se corrompa. O que que você almeja? Nós vamos cantar. Vamos cantar. Vamos aproveitar o momento para cantar. Vem cá. Aleluia. Meu Deus. Não se corrompa. Aleluia. Meu Deus. Alan Choé de Farcando Reminas. Meu Deus. Diz o Senhor para contigo nesta noite, homem. O mundo tentou. A falsa amizade também tentou. Quem estava à volta também tentou. Mas Deus te concedeu o livramento para te trazer até este lugar. Eu vejo uma mudança muito grande na tua vida e de dentro da tua casa. Abar candou na raio é fé. Aiofan candou reminar. Anchonde que minácia. Homem cando é eleminaraba antecke de reminasse. Abro eu hoje as portas para contigo. Visito eu hoje a tua casa. Vou mudar por completo lá dentro com a tua também. Há um desejo de mudança muito grande. Radai, ó fé. Esta história vai ser mudada no teu bairro. Muitos que estão à tua volta vão olhar e não vão entender o que Deus irá fazer contigo nesta noite. Diz o meu Senhor, o teu ministério vai ser reconhecido nesta terra na noite de hoje. Há um desejo no teu coração muito árduo. Está me dizendo, estou abrindo a porta para contigo nesta noite. Abicandarácia, recebe. Da Júliafa tentaram parar. A reunião foi feita, mas eu estava observando, eu estava contemplando. Homem, fui eu quem te tirei deste mundo tenebroso. Foi eu que fui lá e arranquei você e te trouxe para a minha presença. Arafocando rei apacanácia. Portanto, o que há de acontecer contigo, há de surpreender quem está à tua volta, porque sou eu que delego sobre ti uma nova unção nesta noite, para como a tua vida, a tua alma, alabando, necando, epa, está sendo tocada, porque o teu ministério me pertence. Porque tudo novo vou eu fazer dentro da tua casa. A mudança vai ser por completo, diz o Senhor desta noite, para com a tua vida. Sai daqui de porta e vitória, diz o Senhor. Aleluia. Vem para aqui, meu filho. Vem subir aqui. É. Dê o microfone para ele. E você vai escolher o hino que vai louvar com Jesus, filho. Escolha o hino.
Aleluia. Aproveite o momento para adorar. Aproveite o momento para adorar. Deus, levante a mão para o povo ver a sua mão. Ele está entrando na sua casa. Ele está entrando dentro da sua casa. E diz o Senhor que a mudança, quem vai fazer é Ele e do jeito dEle. Você espera de um jeito e Deus está falando no meu coração, vou fazer de outro jeito, para ela saber que eu trabalho de uma forma especial, diz o Senhor nesta noite para a tua vida, lá dentro. Está vendo, negão? Dá uma esquerda para ele, rapaz. Não vai? Olha lá, olha lá. Está vendo, gente? Isso foi desobediência. Não vai dar tempo para ele contar sobre isso, não. Ele vai louvar, realizar o sonho. Uma vez eu fiz aniversário, porque já foi de muito. E ele veio louvar no meu aniversário. Aí ele, com a boca dessa pequenininha que ele tem, aí ele vai, pode o mundo inteiro me deixar. Rasga aí para o povo ver. Vai, vai, vai. Sim. Pode o mundo inteiro me deixar, teu melhor amigo te trair. Pode o meu amor te abandonar, pode a esperança te mentir. Tá vendo, Jéssica? Aí eu chorei que nem criança, né? Menino de rua, sofrido da vida. Aí ele chega fazendo essas proezas, acabou com o profeta. Cadê a filha? Olha a filhota, já está crescendo, rapaz do céu. Está se alimentando bem. Louva, louva com Jéssica. Eu andei sem destino, perdi a razão. A estrada da vida, eu fui na contramão. Mergulhei de cabeça, abismo sem fim. Loucura e tristeza eram partes de mim. O terrível espinho, o pecado eu passei. A ponte entre a vida e a morte eu usei. Outro lado eu vi, meus pedaços no chão. Minha alma vagava na escuridão. As garras da morte o Senhor me arrancou. Me mostrou a verdade que eu nunca ia ver. Acordei de um pesadelo e voltei a viver. Hoje estou bem, mas já estive mal. Sou dia de sol, mas já fui temporal. Fui barco à deriva, fui noite sem lua, verão sem calor. Hoje eu sou verdade, mas já fui engano. Já fui fonte seca, hoje eu sou o oceano. Sem calor.
Jesus com você.